E aí, meus jovens, informação de agora, tá? Castelhanos acabou de assinar um contrato, uma renovação de contrato com o time dele lá dos Estados Unidos lá. E agora, hein, ô. Agora acabou de vez, né? E agora, hein, ô, senhor Bananote, senhor Cheeseburger, e agora? Tem quem de opção no mercado aí? O seu lixo, seu merda, seu omisso, desgramento, vai atrás do cano do Vasco, seu merda. Vai atrás dele, tá? Porque é o único que tem capacidade de ainda ser contratado. Ou você vai morrer abraçado com papagaio, vai morrer abraçado com Gabriel Silva, seu merda, seu lixo, seu imprestável, tá? Seu horrível dirigente de lixo, dupla dinâmica horrível, tá? Acabou de assinar um contrato de 5 anos com um time desconhecido lá. Você não teve capacidade de ir atrás do cara, fazer uma negociação decente. E eu tive uma informação aí de um inscrito do canal que ele comentou no meu vídeo lá, que esse cara aí, ele conhece um cara que, porra, mexe ali no meio ali do staff do Palmeiras ali. Ele falou que em 2018 esse tal desse Gagliotti aí teve um futebolzinho lá com amigos, não sei o quê, e um amigo dele ouviu o Gagliotti falar que ia contratar o Lucas Lima porque ele era o melhor jogador do Brasil, à frente do Neymar. Tá aí, ó, seu melhor jogador do Brasil, tá? Tá aí, ganhando 1 milhão por mês sem jogar bola, machucado, fudido, com mais de 170 partidas pelo Palmeiras e 12 gols. Parabéns aí, ó, pra vocês aí. Parabéns, senhor Banana Desgramento. Seu ridículo, tá? Então, porra, qualquer hora aí eu venho com mais informações aí, atualizações, mas de início é isso aí. Ele assinou um contrato de 5 anos, fez uma renovação de contrato de 5 anos com aquele time lá desconhecido de merda dos Estados Unidos. E parabéns para você aí, seus incompetentes desgraçados. É, nós estamos juntos.